Slavinsky ataca a zona separatista de Midway com mísseis Scud, vindas do Irã, e escaramuças recomeçam na fronteira. Algumas horas depois de Midway afundar o navio mercante que tinha saído da cidade de Kizaryev para a capital Esterim, e possivelmente levava armamentos para Essex, e que Essex ficou impossibilitado de retaliar, assim como Urayev, por conta das possíveis armas a bordo. Acabou que esses ataques ficaram sem resposta, mas Slavinsky, governada com mão de ferro por Yuri Perentov, temendo que as tensões esfriassem, resolveu agir sozinho, sem relatar as duas nações amigas. E ontem, perto do anoitecer, Yuri Perentov ordenou diversos ataques à cidade de Claremont, capital da zona separatista, destruindo grandes infraestruturas da cidade e levando muitas pessoas de lobby. O armamento usado é o 9K-72 Elbrus, mais conhecido como Scud, e é capaz de lançar o poderoso míssil balístico R-11, de origem soviética, equipados com ogiva de quase 800 kg, e com alcance aproximado de 300 km. Pelo que se sabe, foram comprados do Irã. Alguns vídeos mostram colunas desses veículos transitando pelo país, e em algum lugar isolado, lançando o míssil R-11, sobre cidades do território sob ocupação de Midway, destruindo grande parte da cidade de Claremont, na fronteira, como uma clara resposta ao afundamento do navio cargueiro de Urayev, e isso elevou ainda mais as tensões na região oeste do arquipélago. Urayev e Essex ficaram em choque ao saber do ataque de Slavinsky, que deteriorou ainda mais as fracas e quase inexistentes relações entre Essex e Midway. Midway enviou 15 unidades do F-4 Phantom II Block 3 para a zona separatista e possivelmente irá treinar pilotos locais para pilotar esses caças, terceirizando a defesa daquela região. Além disso, retaliou o ataque utilizando o ataque MS americano, atacando vilarejos próximos da fronteira. Já em Slavinsk, o Partido Soviético do Povo, temendo uma guerra entre seus territórios, fez movimentos políticos internos para remover Yuri Perentov do poder, mas o mesmo respondeu prendendo membros do partido e eliminando diversos outros, e se consolidando como o mais novo lunático comunista com poder total em mãos. Para mais vídeos como esse, não deixe de seguir o canal. Tamo junto.